E aí, galera? Oi, família. Aqui é a nossa fogueirinha de Santo Antônio. Marido aqui acendendo a nossa fogueirinha. A avenida aqui foi aberta em pleno Parque Vaquejada. Mostrando aqui para vocês. Nossa fogueira Santo Antônio 2022. É festa no Nordeste. Tradições nordestinas. Festa junina. Só alegria no Nordeste. Muito forró, milho. Muita esperança de dias melhores. É porque esse vidrinho tem que pegar no de baixo, os gravetinhos. Porque dos gravetinhos aí vai subindo. Registrando aqui para vocês.